pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Helene Souza. Estamos aqui hoje para mais um vídeo. E um assunto que eu quero falar, com vocês hoje, minha amiga, meu amigo, é sobre tendência de verão de 2022, né? Tá esse calor aí, então nada melhor do que aproveitar esse verão, esse calor, com umas dicas, não é? Sobre moda. Então, a primeira dica que eu quero falar para vocês, ou melhor, o primeiro item que eu quero trazer para vocês hoje, que eu estou vendo muito que está usando, é os vestidos longos, né? A moda, ela é assim, a moda, ela às vezes ela passa, mas depois ela volta de novo, não é mesmo? E tá aí o vestido longo. E quem de você, minha amiga, aí que não tem um vestido longo guardado aí no seu armário? Então, vamos pegar aquele vestido longo aí e colocar ele, usar e ó, como eu disse no outro vídeo, vamos sair e ser feliz, não é mesmo? Então eu vou deixar aqui em cima do visor para vocês, aqui, alguns modelos de vestido longo, tá certo? Você pode, se você gostar de cor mais clara, você pode estar usando cor mais clara. Se você gosta de tons mais escuros, não é que não é todo mundo que gosta de tom mais escuro, não é? Então você vai mais claro, mas se você gosta do escuro, do claro, invista nesse um vestido longo, porque está usando. E o vestido longo, ele é uma peça muito sofisticada, né? Ainda mais se for um tecido leve, com esse, né, com esse calor, com esse verão, com esse sol aí. Então, se você coloca aquele vestido leve, você vai sentir bem confortável, e ele é um vestido que te deixa super arrumada. Você pode ir em qualquer lugar com um vestido longo. O vestido longo, você pode estar usando ele com a rasteirinha, você pode estar usando ele com sandálias, altas, e você pode estar usando ele até com tênis. Vai muito bem com tênis, sim, com tênis. Ah, mas com tênis, vestido, sim, fica lindo com tênis, tá bom? Vou colocar um modelinho aqui pra vocês, ó, vestido com tênis, pra vocês verem como que o look fica maravilhoso. E o segundo item que eu trouxe aqui pra vocês são os conjuntinhos, né? São o quê? Os conjuntos é a blusa e o short, não é mesmo? Olha que lindo que fica também, eu vou estar mostrando aqui no visor pra vocês, fica lindo esses conjuntinhos. E tem também, além do short, tem os conjuntinhos com a calça também. Então, com esse conjuntinho, você vai ficar super bem arrumada também. Se você for, dependendo de lugar que você for, se tiver uma tarde mais fresquinha, dá pra você colocar, tá colocando a calça, né? Agora, se tiver com aquele calor, aí eu indico que você coloca o short, tá certo? Mas tá aí na moda, tá? Uma bela dica pra você, esse conjuntinho. Às vezes, você tem uma camisa que combina lá com o short, você pode montar um conjunto, né? Não necessariamente você tem que comprar um conjunto para dizer eu tenho um conjunto meu. Não, às vezes você pega uma peça no seu guarda-roupa, um short que é verde, uma blusinha que é verde, você monta aquele conjunto e você tá aí na moda, não é mesmo? Agora, o terceiro item são o short de alfaiataria, né? Eu falei dos conjuntinhos, agora eu vou falar do short de alfaiataria. Então, short de alfaiataria, eu particularmente gosto muito desse modelinho de short, tá? Eu uso pouco short jeans, mas tem vários short jeans, eu vou fazer um outro vídeo falando também, que são muito bonitos. Mas eu particularmente prefiro mais o alfaiataria, mas isso é questão de gosto. Então, o short alfaiataria, ele tá aí na moda, tá aí... Na verdade, eu acho que ele nunca saiu da moda, né? Então, o short alfaiataria, você pode colocar ele numa blusinha mais básica, que ele fica bom. Então, o short alfaiataria, eu acho que ele vai bem com todas as peças, em qualquer lugar que você for. Se tiver com um short de alfaiataria, você vai estar bem arrumada. Agora, o próximo item que eu vou trazer pra vocês são as bermudas. Então, tem muitas meninas, tem muitas mulheres aí que não gostam de mostrar a perna, não gostam de short. Então, tá uma tendência aí que são as bermudas até o joelho, não é? Lembra que um tempo atrás usava essas bermudas até o joelho? Eu usei muito. Hoje eu não tenho, pra ser sincera, mas eu usei muito essas bermudas até o joelho e ela voltou, e voltou com tudo. Então, se você não gosta de usar short, coloca essa bermudinha que tá aparecendo aqui pra você. Então, essa bermudinha que eu coloquei aqui pra vocês verem, essa aqui é uma bermudinha mais arrumada, né? Ela é um tecido mais encorpado, é um tecido tipo de alfaiataria, né? Tem algumas também que são de linho. Então, são um tecido mais encorpado. Essa que são um tecido mais encorpado, você pode estar colocando ela até mesmo com uma blusinha básica, uma t-shirt,
né? Que fica muito bem. E você também, que é uma pessoa despojada, quer colocar uma bermuda mais despojada, coloca essa bermuda jeans. O jeans, eu já indico colocar ele com uma blusinha mais arrumada, com uma blusinha mais encorpada, ou com até mesmo com uma camisa social, que fica muito bem. Também está aparecendo aqui para vocês aqui no cantinho da tela aqui. Então tá aí, minha amiga. Se você não gosta de short, tem a solução. Coloca a bermuda. Tá certo? Pessoal, eu fiz uma colinha aqui, por isso que eu tô olhando um pouco para baixo. Então, o outro item também importante não, o outro item que tá também aí usando bastante, que eu tô vendo por aí as meninas usando, que é tendência também, são os coletes sem manga. Então, ele imita um blazer, tá? Só que ele é sem manga. Então, o colete, você pode estar usando ele, o max colete, que ele vem até um pouco para baixo da sua cintura, até mais ou menos no meio da coxa, como tá aparecendo aqui para vocês também. E também tem os coletes, que são os coletes mais curto, tá? Esses coletes vocês podem estar colocando o quê? Um short e um cropped, e colocar ele, um short, uma camiseta, uma t-shirt, e colocar ele. Aí, se você gosta do colete mais curto, também tá aparecendo aí uma ideia de como você também tá usando. Agora, tem um outro item que é meio polêmico, não é todas meninas, não é todas mulheradas que gostam, que é o cropped. O cropped, ele tá uma tendência tanto, então eu tô vendo muito por aí, eu tô vendo muito na internet, vi muito nas lojas, nas vitrines das lojas, que são os cropped. Eu sei que nem todo mundo gosta do cropped, só que o cropped, ele tem um que é mais curtinho, né, que é o tipo um topzinho, que ele mostra bastante a pele, mostra bastante a barriguinha, mas tem aquele cropped também que ele vem um pouco assim no umbigo. Então, o que eu indico para você que não está acostumada muito a usar o cropped, eu também não gostava muito, mas eu depois que eu aderi a essa ideia que eu vou falar para vocês, eu vi que é uma ideia excelente. Então, quando você colocar um cropped, coloca uma calça de cintura alta, ou uma saia de cintura alta, ou um short de cintura alta. Por quê? Porque a cintura, como ela é alta, ele vai quase encontrar com o cropped. Aí vai ficar, às vezes, assim, mínima coisa de pele aparecendo. No máximo, às vezes, um dedinho assim de pele aparecendo, não é mesmo? Agora, uma dica, e aí outro cropped, antes da dica, eu vou mostrar outro cropped. Agora, se você, minha amiga, que é mais ousada, ah, não tem problema, eu tô sarada, eu quero mostrar a pele mesmo, eu gosto de mostrar a pele, antes você tem todo o direito, né? E se você também não tá toda sarada e quer também colocar o cropped, como eu disse, é um direito seu, não é mesmo? A gente dá a dica, mas o direito é de vocês. Vocês colocam aquilo que vocês sentir bem no corpo e vai ser feliz, e vai ser feliz, e ó, deixa o povo falar, entendeu? O importante é você ser feliz. Então, uma dica que eu dou pra... Ah, não, antes de eu dar a dica, né? Tá falando, vou mostrar esse cropped aqui. Esse cropped aqui, ele já é um pouco mais ousado, não é mesmo? Ele mostra bem a pele, ele é quase como se fosse uma parte de cima do biquíni. Mas ele tá muito na moda, eu tenho visto muito com as meninas por aí. Se você não quiser usar só ele, o que você pode fazer é você colocar uma terceira peça por cima. Pode colocar uma camisa, pode colocar um colete, não é mesmo? Pode colocar um blazer. Como eu vou também deixar aqui, ó, esse modelinho aqui em cima, a pessoa tá usando ele com tal short, tá o cropped e tá com blazer por cima. Então ela tá tipo assim, tá mostrando, mas ao mesmo tempo tá coberto, entendeu? Deu para entender? E é isso aí. E agora a última peça, mas é importante também, é a última aqui da minha listinha, mas ela é tão importante quanto a primeira, tá bom? São o quê? São as blusas de amarração, são as blusas de lenço. Você já deve ter visto em alguma vitrine, você já deve ter visto alguma pessoa, alguma amiga, alguém usando essa peça e tá usando demais. Então voltou, teve uma época que usava e agora voltou de novo, voltou a estar usando. Então, essa blusinha também que eu coloquei, que vocês estão vendo aqui em cima, ela está usando muito. E ela lembra muito um lenço, não é mesmo? Na verdade, você, se tiver algum lenço aí na sua casa, ou até mesmo uma canga, sabia que dá para você montar essa blusinha? Né? Eu não sei fazer, mas eu já vi vários vídeos, vários tutoriais
tutorial de pessoas pegando lenço e ensinando a fazer essa esmarração. Então, com um lenço, você faz vários tipos de blusa. Então, tá aí, minha amiga. Você, eu tô dando uma dica. Você não tem essa blusa ainda? Não precisa sair correndo pra comprar, não. Você tem um lenço aí? Ah, eu acho que tem, não é mesmo? A maioria da mulherada tem um lencinho lá guardado, lá, uma canga de praia. Pega pega esse lenço, pega essa canga mesmo e faz, tenta você mesmo fazer. Se você não conseguir fazer, entra em alguns vídeos na internet, vê os tutoriais de outras pessoas ensinando e você tá com uma blusa aí, não é mesmo? Então essas foram algumas das tendências que eu passei aqui pra vocês. É lógico, tem muitas outras tendências, mas algumas, para o vídeo não ficar muito extenso, eu tô trazendo essas aqui pra vocês. Pessoal, hoje eu falei mais de tendência e não mais de modelo, não falei muito de cores, mas eu quero fazer um outro vídeo, um próximo vídeo, falando das cores que estão usando no verão, né? Tá bom? Pessoal, hoje é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse nosso bate-papo. Então, eu quero pedir pra você agora, no final do vídeo, deixa aquele like aí, maroto, aí pra nós, aí pra fortalecer o canal. Compartilha com a sua amiga, tá? Pede pra sua amiga compartilhar com a outra amiga dela, porque eu tô começando agora, tem poucos inscritos. Mas eu sei que você vai dar essa força e deixa esse like pra nós. E como eu disse, pro YouTube entender, né, que você tá gostando do meu canal e ele também dá um up lá pra mim, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!